Olá! Eu sou o Leto, bem-vindo para mais um vídeo. Hoje é dia dele, truques do Bruno Corrêa. O vídeo em que a gente recria os tutoriais do 5 Minutes Craft, o pior canal do YouTube mundial, que ensina a fazer coisas que ninguém quer fazer, mas todo mundo se inscreve. Não, mas esse só teve coisa boa. É mesmo? Só teve coisa Hoje boa. São truques de quê? São truques do lifestyle. Do quê? Life hack style. Do dia a dia. Coisa que você usa okay, no dia a dia. Ok, truques pra gente usar no dia a dia. Isso. Então vamos assistir juntos a essa cena, esses truques sendo ensinados por Bruno Corrêa e dá risada dele aqui. Então se inscreve no canal. Clica no inscreva-se, deixa seu like e garanta o seu livro aqui do canal. O link tá na descrição pra você comprar, tá bom? Tá lá o link. Tá muito legal esse livro, te garanto. Você vai gostar bastante. Ou dá de presente pra alguém que é fã do canal, que a pessoa vai adorar. Preparados? Vamos lá. Bruno, com você. Bem-vindos ao aguardado Truques do Bruno. E hoje teremos hacks lifestyle. Você fala hack, sabe o que eu fico pensando? É. Num móvel pra botar TV? Mas é esse o truque, eu ensino a fazer isso com livros. Ah, entendi. É, só botar livros e a TV em cima. Vamos lá. Hacks que vocês podem usar no seu dia a dia. Eu tô me sentindo com um bafinho. Que tipo de informação é essa que você dá pras Porque pessoas? Porque é importante. Ah, o hack vai ser sobre bafo. É. Tá bom. Eu almocei e não escovei o dente. Porco! Mas não deu tempo, tinha que gravar, porque logo em seguida você ia gravar. É, realmente, escovar o dente leva 15 minutos. Eu não entendo gente que fala não deu tempo de escovar o dente. Tipo, escovar o dente. Sabe que se for aquela escovada básica, você vai escovar o dente em 30 segundos, mas só pra tirar o bafo. A escovação certa não é de 30 segundos, mas só pra tirar o bafinho, 30 segundos. Tu fala, não tive tempo. Por isso seu dente tá assim. Meu dente tá como, cara? Meu dente tá bem. Não tá nada. Tu trocou teus dentes todos Mas por dentes de porcelana? Branquinhos. Quer falar de mim? Vai! É que desde que eu coloquei esses dentes, dá muito mais trabalho de escovar. Eles são grandes. Longo. Esfregou o dedo em todo o interior da boca dele. Onde é que você passou esse dedo antes? Putz. O demora, mas eu tenho a solução perfeita. Duas escovas de dente. Dá pra cá, Samantha, por favor, minha assistente. É um truque pra você escovar o dente mais rápido. Isso. É isso? Isso. Entendi. É porque realmente o tempo perdido com escovação tá acabando com o planeta. Cola quente. Cola quente. É tipo a escova que vocês compraram, ela tem um bagulho aqui no meio. Vai virar uma escova 360. Isso. Mas tudo bem. Eu trabalho aqui do no improviso. Meu e agora? Deus. Que... É importante avisar, não faça nenhum dos tutoriais desse vídeo. Não recrie nada que o Bruno faz, porque ele usa cola quente, usa tesoura, não faça nada. É só pra dar risada da cara do Bruno mesmo. E vamos ver como ficou o do 5 Minutes Craft. E agora vamos ver o de Bruno Corrêa. Olha a imagem que passou. Que cena maravilhosa. Que vai sair disso? Uma olhadinha na escova. Acredite, esse é o truque. Mentira. Parabéns. Aliás, eu quero fazer uma denúncia aqui a todas as pastas e escovas de dente que existem no planeta. Como que pode? Você passa a pasta, você começa a escovar. Depois que você já escovou por uns 5 segundos, de repente cai um pedaço de pasta. Ploc. Mas como que pode? Se eu acabei de... Aí, de repente, ploc. Aquele pedacinho de pasta que não esfregou, ele continua intacto. Ele é um sobrevivente. Da onde que vem? Parece que minha boca produziu aquele pedacinho de pasta. Denúncia aqui, que eu não sei da onde vem. Isso pra mim é alienígena que mora na pasta de dente. Vamos lá. Opa, foi mal. Continua. Ele conseguiu derrubar os dois lados. Parabéns. Ficou. É bom que desse jeito você só escova em cima do dente, né? Pra frente não suja. Mano, que horrível. Boa parte da minha garganta. Não lembrava de ter comido feijão. Ele achou um feijão de um mês atrás, que devia estar entre dois dentes, que ele não escovava há muito tempo. Eu tava crescendo broto. Ai, Deus. Então, ó, parabéns, 5 Minutes Craft. Mais um truque excepcional pra vida humana. Calma que melhora, melhora. Vai melhorar. Vai melhorar. Tá bom, vamos lá. Gente, eu não tô de sacanagem. Esse canal, pra você que tá chegando agora, esse 5 Minutes Craft que ensina essas coisas, é um canal sério, que ensina essas coisas como se fossem incríveis. E tem mais de 50 milhões de inscritos. Continuando aqui na saga das pastas de dente, não sei se você sabe, mas nunca é saudável você guardar uma pasta de dente na posição horizontal. A gente já ensinou isso aqui no canal, inclusive. É escova de dente. Falando pasta. O importante é você colocar ela na posição vertical. E pra isso temos o nosso leão. Peraí.
Isso não fez absolutamente nenhum sentido no mundo. O importante é colocar a escova na vertical. E por isso nós temos um leão. Mas vai fazer sentido. Vamos lá. O nosso leão, que é o rei da selva, e vai permitir que a... Nem o leão fica em pé, Bruno! É, a produção comprou o leão ruim. Mas o do 5 Minutes Craft é com leão? É com dinossauro. É com dinossauro. Vamos ver o do 5 Minutes Craft. Ok, agora vamos ver o do Bruno. Que a pasta fique na posição... É escova, diabo! Tu não sabe falar? Eu tô confundindo. Vertical. Furadeira? Gente, vocês estão entendendo? É só pra colocar uma escova na posição vertical. Aí o 5 Minutes Craft fala... Para isso, compre um leão, tenha uma furadeira... Agora vai aparecer o quê? Caraca, vocês compraram uma broca? Não passa nem um palito de dente, quanto mais uma escova. Mas tudo bem, desde quando a gente se deixa bater por coisas pequenas? Fazer um aqui embaixo também. Mais um aqui, ó. Bruno, por que você tá furando o leão inteiro, Bruno? Você vai ver, você vai entender. Mais um aqui embaixo. São dois em cima, dois embaixo. Tá. Não vai rolar. Ai, meu Deus. Olha aqui. Ah, pra botar as duas escovas. E pronto está nosso leão escova de dente. A melhor parte desse tutorial é que qualquer coisa serve, basta ficar em pé. É isso, né? Tipo, você pega esse monitor, você fura e bota a escova. Qualquer coisa do mundo, você fura e bota a escova. Esse é o tutorial do 5 Minutes Craft pra solucionar a sua vida. Ele ainda furou o rabicó do leão. Ele furou o rabicó do leão. Ah, é? Não canta. Olha o que o Bruno tá fazendo, gente. O próximo truque. O que tá acontecendo com essa criança? É sério? É porque eu só escovei embaixo e em cima. Você aproveitei pra escover nos dois lados. Tá bom. Então, mais um truque aí pra melhorar a sua vida. Você fura um leão e bota a sua escova de dente. Obrigado, 5 Minutes Craft. 100 mil inscritos por dia. O que eu confesso que me deu fome. Me deu fome porque eu acabei de escovar os dentes. Isso é muito normal. Você acaba de escovar o dente, te dá fome. Ai, isso é muito bom. Bruno, isso não acontece se você acaba de escovar o dente da fome. Claro que acontece. Isso é totalmente natural. Isso acontece com alguém aqui? Eu acabo de escovar o dente e sinto meu hálito tão refrescante que eu não sinto vontade de comer pra não tirar meu bom hálito. Que isso? É porque você tem fome o tempo inteiro, Bruno. Ah, tá. Inclusive depois de escovar o dente. É verdade. E durante. Aí eu Aliás, como. Tem uma outra coisa que as pessoas falam também que acontece comigo, nunca acontece. Falando do negócio de tomar banho e assim que acaba o banho sente vontade de fazer cocô. Ah, isso rola comigo direto. Isso nunca aconteceu comigo, cara. Normalmente eu faço cocô antes de tomar banho. Mas aí, quando acontece, você tem que fazer com um bumbum molhado. É ruim. Entendi. É que nem você acaba de tomar banho e dá vontade de fazer cocô. Aí. Uou! Uou! Caraca, eu antecipei o que o Bruno ia falar. Olha só. Eu vou comer uma azeitona. É porque o 5 Minutes Craft, ele não tem falas. Aí eu tenho que improvisar com a minha atuação super, assim, que eu aprendi. Entendi. Entendeu? Tá bom. Ué, caroço. Ah, é sobre caroço de azeitona. É. Esse tutorial é sobre caroço de azeitona. Isso. Tá bom. O que eu faço com caroço? Ah, se eu tivesse uma solução mais prática de comer essa azeitona. Eu aposto que vai dar muito mais trabalho do que morder e jogar fora o caroço. Porque isso é 5 Minutes Craft. Já sei. Vou cortar um espaço. Ah, já acabou. Já deu mais trabalho. Já deu mais trabalho. Tem que ter um saco. Já deu trabalho. Sim, aqui é um saco, tá? Qualquer saquinho mais rígidozinho funciona. Esse aqui eu não vou amarrar, não, tá? E agora, já temos aqui o nosso porta-caroço e azeitona. Só... Não, mentira. Isso. Vamos ver o tutorial do 5 Minutes Craft. Não, mentira. Mentira. Mentira, cara. Não é possível. Você pegar... Meu Deus, ele botou 18 azeitonas na boca. Gostoso. Ó, caroço. Ah, não é possível, mano. Não é possível. Caroço. Ai, Bruno, que nojo. Não, eu vou pular isso. Que nojo. É porque no truque eles usaram semente de girassol, mano. Nossa produção não conseguiu. Comprou azeitona. Que nojo. Que nojo, Bruno. Sério, que nojo, cara. Eu tô assim... 5 Minutes Craft, vão cagar. Vão cagar. Que canal inútil! Cruzes! Próximo truque! Próximo truque é muito útil pra você que tem vários livros em casa e não sabe o que fazer com eles. Ler? Exemplo. Ler?
Que, pra quê? Pra quê? Vamos lá, tem aqui. Análise vetorial, álgebra linear. Ah, tudo bem, se eles eu não ia ler mesmo. Curso Universitário de Cálculo. Show. Primeira coisa que você vai precisar. Quem tinha esses livros? Tava aqui. Não é, Taleb? Dupla face. Tá, fita. Vamos dupla face. Uma aqui, mais um aqui. E mais um aqui. Agora, você vai colocar com muito cuidado. Lembrando que o fundo tem que estar alinhado, tá? Os tamanhos podem ser variados, mas o fundo tem que estar alinhado. Ó, que bonitinho. Ficaram em pé. Só que eles estão abrindo. Mas não é um problema, isso não é um problema pra nós. Bota o dedinho aqui, Alex. Olha que gracinha, gente. Olha que show, que top. O que isso vai virar? Ah, é um faqueiro. Eu imagino a reunião dos caras do 5 Minutes Craft. Eu acho que eles levam qualquer coisa pra lá e falam assim... A gente pode fazer com isso? Aí o cara olha, analisa... A gente pode virar um frisbee. Eu acho que essa é a reunião dos caras. Eles pegam qualquer coisa e falam... O que você pode virar? Ah, sei lá, pra bater em alguém. E aí fazem o tutorial. Os caras pegaram um livro e falaram... Você enfia a faca aqui, ó. Aqui, as facas ficam aqui, ó. Faqueiro. Ah, não. Você tem um belo, lindo e principalmente, mostra aqui, limpo faquinho. Aham. Boa, 5 Minutes Craft! Eu quero ver o faqueiro do 5 Minutes Craft. Obrigado, 5 Minutes Craft. Obrigado. Tem mais? Tem mais um. Mais um. Último truque. Vai lá. E agora eu tô suado, tenho azeitão na minha blusa e eu preciso trocar minha blusa. Ai. Azeitão no meu nariz. Meu Deus. Ah, não é azeitona não. Temos aqui uma camisa, uma camiseta. Ai, meu Deus. Ai, ela não entra. Ai, ela não entra, cara. Ela não entra. E agora? Sou eu atuando. Gostei, moleque. Tá muito bom. Eu não posso ficar sem camisa. Qual é a ideia, Samantha? Pega o guarda-chuva. Boa, Samantha. E agora? Eu vou precisar te ajudar. Se você abaixar aqui, eu sou um pouco. Vai, segura. Não, mentira. Vai chover? Segura, hein, Bruno? Tô segurando. Vamos ajudar, Pedro. Vai lá, Pedro. Pedro vai me ajudar. Segura, fecha. Fecha ele em cima. Aí, meu cabelo. Meu Deus! Peraí, meu nariz. Agarrou, agarrou. Passou. Passou. Ó, a camisa ficou perfeita. Uou! Eu espero que você tenha gostado desse vídeo de truques do Bruno. Isso foi bom, né? Eu quero ver o 5 Minutes Craft ensinando isso, por favor. Mais de 50 milhões de inscritos os caras têm pra ver isso. 100 mil por dia. 100 mil inscritos por dia. Pega a faca lá, Bruno. Qual delas? Pega no faqueiro dos livros lá, Bruno, a faca. Pelo amor de Deus. Eu não quero mais estar vivo. Não é possível. Se inscreve aqui no canal, que pelo menos a gente debocha desses caras do 5 Minutes Craft, desse canal terrível e tenebroso. Se inscreve aqui e deixa seu like. Cadê meu frisbee? Me dá meu frisbee, cara. Imagina amanhã o Felipe compra o 5 Minutes Craft. Não, eu não, cara. Tá doido aqui, ó. Pra você que quer um frisbee também, você pode clicar aqui embaixo na descrição pra garantir o seu e brincar com seus amigos de frisbee. Deixa seu like no vídeo e vai lá, vai assistir outro vídeo aí. Cara, eu tô horrorizado, cara. Guarda-chuva pra enfiar a camisa, cara. Quem é o paquiderme que tem essa ideia? Pelo amor de Deus. Tchau!